So Susan. Thank you.
It's easier said than done to get his back. You gotta sweep again, Gianni. You gotta sweep to win. Sweep to win, Gianni. Sweep to win. Cadê o ponto da raspar, juiz? Foi no pé, caiu por baixo, é ponto. Foi no pé, caiu por baixo, é ponto, juiz. Dois stops, Gianni. Dois stops.